E a ministra Cida Gonçalves foi a convidada de hoje do Bom Dia Ministra. No programa, ela falou sobre feminicídio e ações do governo federal para combater a violência contra as mulheres. No Bom Dia Ministra, Cida Gonçalves disse que o Ministério das Mulheres vem trabalhando em parceria com estados e municípios no combate ao feminicídio e à violência contra as mulheres. O governo quer, por exemplo, criar mais casas da mulher brasileira e fortalecer as delegacias 24 horas. Nós vamos pactuar o pacto de enfrentamento ao feminicídio. Entre essas propostas, nós estamos discutindo a questão do fortalecimento das delegacias 24 horas, né, que é uma lei que foi aprovada agora no Congresso, qual a forma que nós podemos, de fato, implantar as delegacias 24 horas e onde não tem delegacia, qual o tipo de atendimento que nós vamos prestar, né, como é que nós vamos estar atendendo as mulheres. E aí nós entendemos que pode ser um espaço nas delegacias comuns em municípios abaixo de 50 mil, porque senão a gente vai fechar delegacias, não é essa a proposta. Nós precisamos aumentar o número de delegacias, mas nós precisamos aumentar os números de centros de atendimento, nós precisamos aumentar o número de juizados de violência contra a mulher, que são 156 no Brasil só, é muito pouco, né? Então nós estamos aí com um grande desafio junto com o Ministério da Justiça. A ministra também comentou sobre a lei sancionada recentemente pelo presidente Lula, que prevê a concessão de auxílio aluguel às mulheres vítimas de violência doméstica. De acordo com a lei, o pagamento do benefício deve ser concedido por um juiz e financiado por estados e municípios. Porque apesar da lei encaminhar para os municípios, ela também determina que é pelo SUAS, é pela LOAS, né, é a assistência social que vai liberar esse recurso. Portanto, para não deixar os municípios e o estado acarem sozinhos, nós vamos estar regulamentando esse processo de lei, vendo de que forma que nós podemos complementar os recursos para que isso de fato aconteça na ponta. Cida Gonçalves também reiterou a importância de os estados implantarem secretarias de mulheres para que sejam ampliadas as políticas públicas voltadas a esse público. O desafio que está colocado para o Ministério das Mulheres, nós precisamos ter secretarias de mulheres na maioria dos estados e dos municípios brasileiros, porque isso é garantir a capilaridade, né? Mesmo que eu tenha orçamento no Ministério, eu preciso fazer um repasse para que, né, nós somos um país federativo. As responsabilidades, elas são diferenciadas para a União, para o Estado e para o município. E reforçou a importância das mulheres vítimas de violência pedirem ajuda e denunciarem. Um dos canais é o Ligue 180. Liga na polícia, liga, né? Conversa com a vizinha, né? Se você mora em condomínio, discute no condomínio, o que o condomínio pode fazer para ajudar, mas nós não podemos é nos omitir. Porque nós precisamos ter a rede institucional, que é a rede de serviços especializados, mas nós precisamos ter a rede pessoal. A mulher precisa ter em quem confiar. Qual é o problema da mulher não sair, não denunciar? É a solidão. A mulher, quando sofre violência, ela sofre por vários anos. O cara já isolou ela dos amigos, já isolou ela da família, já isolou de uma série de pessoas, inclusive dos vizinhos, né? Porque esse é o primeiro sinal da violência, né? Então ela não tem mais para quem pedir ajuda. Então, assim, nós precisamos ajudar a fazer com que essa mulher saiba que ela não está sozinha. Que você que é vizinha, que nós que somos do governo, que você que é amiga, tem uma atitude e está ali para ajudar ela.